Veja nesta edição, historiadora fala da contribuição do intendente Antônio Lemos para a memória de Belém. Tarifas de ônibus interestaduais aumentam quase 7%. Termina amanhã prazo para biometria eleitoral em Paragominas. Saúde e educação são prioridades no trabalho de associação no Guamá, em Belém. Igreja de São Joãozinho é reaberta após restauração. O bate-papo musical com a cantora Mariane Lima. E vamos saber como a cidade de Belém se prepara para receber os turistas durante o Círio de Nazaré. Hoje é sexta-feira, 4 de outubro, Nazaré Notícias já está no ar. A cidade de Belém está rumo aos 400 anos e nestes quase 4 séculos de história, entre o final do século XIX e o início do século XX, a capital paraense passou por um marcante processo de modernização atribuído ao então intendente Antônio Lemos. Nesta semana, recordamos o centenário de sua morte e seus projetos para a cidade. Acompanhe na reportagem que abre o Nazaré Notícias de hoje um pouco dessa história. A paisagem inspira poetas, músicos e artistas. O verde das mangueiras, a beleza das praças. Esse glamour arquitetônico foi idealizado por Antônio Lemos, intendente municipal de Belém durante 14 anos, entre o final do século XIX e início do século XX. Um homem considerado um mito que encantou esta historiadora. Maria de Nazaré Sarges escreveu as memórias do velho intendente. A contribuição dele é enorme. Primeiro que ele se preocupa com o saneamento da cidade, que era fundamental. E isso era uma prática que se fazia muito na Europa, sobretudo aqui por causa das epidemias, né? Muitas epidemias. E depois desse saneamento com rede de esgotos, criação de uma usina de lixo, né? Que foi a primeira no bairro da Cremação, daí porque o nome do bairro, né? Cremação. E são equipamentos que ele mandou buscar tudo na Inglaterra, fora do país. Então, ele procura embelezar a cidade e transformar uma cidade não somente bonita aos olhos dos estrangeiros, dos visitantes, mas uma cidade segura em termos de saneamento, né? A eliminação das epidemias. Com a política modernizante e urbanística, a pretensão do intendente era não somente embelezar a cidade, mas garantir bem-estar aos moradores. Antônio Lemos pretendia fazer de Belém uma pequena Paris na América. A Praça Batista Campos é um exemplo deste trabalho, repleta de chafarizes, pontes, lagos, grutas e até mesmo um mini castelo. Ela segue um modelo europeu que nos recorda o cenário de um conto de fadas. Com o foco de urbanizar a cidade, Lemos alargou as ruas, construiu rede de saneamento e imprimiu um padrão de comportamento para os moradores. Eu digo sempre que por baixo da terra a gente ainda vê muito do que Lemos deixou à época, né? no início do século XX. Eu digo que uma das grandes expressões de Antônio Lemos é a Praça Batista Campos, né? Totalmente projetada, comprado todos os equipamentos urbanos na sua gestão. Em 2 de outubro de 2013, completou 100 anos da morte de Antônio Lemos. O acervo pessoal do intendente está guardado na sede da Prefeitura de Belém, que hoje leva o seu nome. Para a especialista, recordar a trajetória de Lemos é refletir sobre o futuro. E é importante rememorar essa data, porque é um momento em que nós podemos repensar a cidade. Então, nós não podemos destruir o que foi deixado. E isso a gente vê que Belém carece muito dessa consciência da população para não jogar lixo na rua, não destruir as lixeiras, não depedrar as praças públicas, enfim, zelar pelo que foi deixado para nós.
que ele dizia, né, por mais que fosse realmente um projeto elitista, mas que ele dizia, quando se referia às praças, que ele queria bonita, cheia de flores, que era para o refrigério da população, devido Belém ser uma cidade muito quente. Agora vamos falar de greves no Pará. Os servidores da saúde decidiram em assembleia realizar um ato unificado com os servidores das áreas da educação e segurança pública. O objetivo é fortalecer os servidores para que as reivindicações sejam atendidas. Uma possível greve dos profissionais da saúde junto com os profissionais da educação ainda será discutida. O ato será realizado na próxima quarta-feira, dia 9, em frente ao Tribunal de Justiça do Estado, na Avenida Almirante Barroso. A Agência Nacional de Transportes Terrestres autorizou um reajuste de 6,98% nas tarifas de ônibus interestaduais e internacionais. O novo reajuste entrou em vigor ontem e se aplica às distâncias percorridas superiores a 75 quilômetros da origem. Segundo o Diese Pará, o último reajuste ocorreu no dia 10 de julho de 2012. As pesquisas do Diese Pará, efetuadas nesta semana nos guichês do terminal rodoviário, verificou que nas duas empresas que fazem o transporte interestadual, a procura é grande em função do Círio de Nazaré. A exemplo das empresas intermunicipais, as interestaduais também flexibilizam os preços de passagens ao longo do ano, dependendo do calendário de eventos e da procura. Com o aumento autorizado pela Agência Nacional de Transporte Terrestre de quase 7%, os usuários, principalmente os turistas e promesseiros do Círio 2013, terão mais um grande impacto orçamentário na questão do deslocamento para Belém na Festa Nazarena. E ainda segundo o Diese, o preço da cesta básica ficou 1,27% mais barato em setembro em relação a agosto. O produto que mais apresentou queda no custo foi o tomate, que ficou quase 17% mais barato. O feijão e a farinha também apresentaram redução relevante. Segundo o Balanço Nacional da Cesta Básica, no mês de setembro, 14 das 18 capitais pesquisadas apresentaram recuo de preços. Anualmente, o Círio de Nazaré atrai milhares de turistas para a capital paraense. Segundo estimativas do Diese Pará, este ano Belém deverá receber cerca de 78 mil turistas durante a Festa Nazarena. Mas será que Belém está preparada para receber um número tão grande de pessoas? É o que a repórter Larissa Cristina vai saber com a representante da Paratur, Jaqueline Alves. Larissa. Marcos, as pesquisas revelam que esse turista começa a chegar em Belém a partir de terça-feira e ele permanece cerca de 5 dias aqui na capital paraense. A Jaqueline Alves está aqui ao nosso lado para representar o órgão oficial de turismo da nossa cidade e falar um pouquinho dessas estratégias para manter esse turismo, esse turista aqui na nossa capital. Se você quiser participar da nossa entrevista, ligue para a gente através do 40069211 que a gente tira a sua dúvida. Jaqueline, muito obrigada pela sua presença no Nazaré Notícias e vamos começar falando então dessas estratégias para cativar esse turista aqui em Belém do Pará. A Paratu ela vem trabalhando nos últimos anos e cada vez mais com vários órgãos que têm trabalho direto com a atividade turística. Então, nós vamos estar a partir do dia 8, agora, 24 horas no aeroporto, com essa parceria na Infraero para receber esse turista, com informações, com brindes. Nós produzimos a programação cultural em termos de 30 mil folhetos, onde ele vai poder ter toda a programação cultural que está acontecendo na cidade durante a quadra Nazarena. Nós temos um trabalho também no terminal rodoviário, são 18 horas, também com grupo folclórico, com um trabalho integrado com a Belém Tour, que é o projeto Amigo do Turista, com a Secretaria de Turismo, onde houve um trabalho de treinamento de mais de 100 voluntários, inclusive com voluntários que vão trabalhar na Basílica Nossa Senhora de Nazaré, atendendo esses turistas. Essas informações e esse treinamento eles fizeram, foi um interessante com a parceria do Trade, um city tour na cidade para conhecer mais sobre os nossos pontos turísticos e poder permitir a esse turista aproveitar o máximo da cidade de Belém. Essas demandas, ou na verdade o perfil do turista que vem para o Círio de Nazaré, foram identificadas pela Paratu através de uma pesquisa realizada em parceria com o Diese. O que, que vocês puderam identificar a partir desses dados? Bom, a pesquisa ela já ocorre há 10 anos. Essa pesquisa ela fundamenta nossas estratégias de como bem acolher esse turista.
E foi assim, esses resultados importantíssimos para a gente, porque mostrou o que esse turista procura durante esse período. Então, ele visita o Museu Emílio Guelda, ele visita a Basílica, tem uma procura muito grande da Basílica, o Ver o Peso. Então, esse trabalho de informação que foi desenvolvido é para que a gente possa estar na área de segurança também, trabalhando essa questão de que a Companhia Independente do Turismo possa fazer um fortalecimento para que esse turista ele se sinta seguro em nossa cidade. Esse trabalho também da pesquisa nos resultou quais as nossas estratégias, que informações esse turista busca para que a gente possa estar fornecendo e ele se sinta bem acolhido na cidade. Então, nós, a Belém Tour, ela montou 12 pontos, onde também nós estamos integrados. Esses 12 pontos de atendimento ao turista, como Ver o Peso, é o portal, nos shoppings tem esse atendimento. Nós vamos estar com todas as informações e com o trabalho em parceria, isso faz com que a estratégia se amplie, você tenha uma maior capilaridade de atendimento a esse turista e pelo fator da estrutura que se colocou na cidade para bem atendê-lo e também não só para esse turista, mas para a comunidade. A própria comunidade ela pode buscar informações, porque são tantas atividades culturais na cidade que nós mesmos precisamos saber e prestigiar. Então, esse trabalho tem sido com foco desse bom acolhimento, porque nós temos que pensar no Círio e o Círio é você acolher. E esse acolher tem que a toda a cidade se colocar de mãos dadas para receber esse nosso visitante que vem com uma expectativa muito grande de participar do Círio, de interagir, de entender nossa cultura, de consumir um pouco da nossa gastronomia tão bem promovida e conhecida no Brasil e no exterior. Você mencionou que esse turista ele chega aqui, ele quer opções, é claro, gastronômicas, mas também opções culturais de lazer. A nossa cidade, ela está pronta para isso? Já está repleta dessas opções? O interessante esse ano é que cresceu mais ainda as programações culturais. Então, nós podemos dizer que Belém se preparou para receber esse turista, esse romeiro, para ele participar em todos os momentos do Círio e também essa programação se estende na quadra Nazarena. Isso aqui é o interessante dessa parceria e dessa forma como nós estamos comunicando e informando a esse turista o quanto ele pode aproveitar da cidade, quanto ele pode conhecer da nossa cultura, da nossa gastronomia, das nossas atividades turísticas. Então, é extremamente importante que você esteja pronto com informações e uma excelência no atendimento. Isso é fundamental, porque nada melhor do que você chegar numa cidade e ser bem atendido com um sorriso, com braços abertos. Porque os próprios dados da pesquisa demonstram que 96% desses turistas vão retornar. Então, se nós trabalharmos cada vez mais fundamentado no planejamento, na estratégia, nós teremos mais turistas visitando a nossa cidade. Jaqueline, a gente volta a conversar no próximo bloco. Agradeço a sua contribuição. A gente lembra que se você quiser participar da nossa entrevista, ligue para o 40-0692-11. A gente volta daqui a pouquinho. Agora eu vou aí no estúdio. É com você, Marcos. Os cartões de confirmação de inscrição do Enem 2013 já estão disponíveis no site oficial. Os candidatos devem digitar o CPF e senha para visualizar o cartão que traz o endereço do local em que eles farão as provas. Os cartões impressos já começaram a ser enviados e a data limite de entrega é 18 de outubro. Quem tiver problemas com o recebimento do cartão ou com a sua impressão pode entrar em contato com o MEC pelo telefone 0800-616161. Saúde e educação são alguns dos principais problemas enfrentados pela população da periferia da Grande Belém. Em alguns bairros, a atenção básica é suprida pelo trabalho voluntário prestado por ONGs e associações comunitárias. Nossa equipe foi conhecer como são desenvolvidas ações desse tipo em uma associação no bairro do Guamá, em Belém. Uma das ações é o projeto Berçário Móvel, realizado num centro médico mantido pela Associação Sociocultural Santa Parceria. Aqui, 70 crianças de 0 a 2 anos têm o seu desenvolvimento acompanhado por uma técnica de enfermagem. A cada 15 dias, recebem em casa uma visita do pessoal do projeto. Mensalmente, ganham uma cesta básica e remédios básicos.
O centro conta com 4 funcionários que se dividem no atendimento à comunidade e na manutenção do espaço. Então, ele é muito gratificante porque é muito bom todos os dias quando a gente chega na casa da gente saber que a gente conseguiu atender as pessoas que têm muita necessidade de tudo. Como a gente sabe, a gente vive num país, numa cidade que é carente de tudo, principalmente na área de saúde, que é esse o nosso foco aqui do nosso trabalho. O centro conta ainda com médicos e dentistas que atendem voluntariamente. Outros serviços, como consultas e curativos, também são prestados aqui. Em um ano de funcionamento, 2.000 pessoas já foram atendidas. Sim, é muito bom, por causa que ajuda muito, ajuda a minha filha, ajuda a cesta básica que eles dão pra gente, as fraldas, os remédios. É muito bom pra ela, por causa que se não fosse esse centro médico aqui, quando eu preciso, a gente pode vir aqui pedir uma ajudinha e eles dão, com o maior carinho. A gente nunca foi tratado mal aqui, graças a Deus. Depois de completar 2 anos de idade, as crianças são matriculadas na creche Frei Daniel, que funciona ao lado do centro médico e atende mais de 300 crianças gratuitamente. A creche foi criada em 1998 pelo Frei Franciscano Apolônio Troese. Os 2 projetos são mantidos com recursos de instituições italianas. E a creche, atualmente, passa por dificuldades financeiras. Dona Conceição atua como voluntária desde 2008 e desde 2011 coordena o projeto, que mantém 30 funcionários. Ela nos conta que o recurso de R$ 60 mil mensais necessário para manter a creche nem sempre é alcançado e toda colaboração é bem-vinda. Esse trabalho é um trabalho voluntário, mas que eu conto com a parceria de todas as pessoas que trabalham aqui, Nosso grande desafio é financeiro e é um desafio que está assim nos argolando, Nos matando dia a dia, porque se nós não conseguirmos sair dessa situação de dívidas que está essa associação, a gente corre até o risco de perder esse projeto. Para quem precisa sair de casa para trabalhar, com a responsabilidade de sustentar a família, como é o caso da mãe de Kevin, o trabalho desenvolvido aqui é essencial. Essa creche Frei Daniel, ela ajuda muitas mães como eu que trabalha, que precisa trabalhar, não tem com quem deixar seus filhos. Então aqui a gente tem uma segurança, a gente pode sair para trabalhar com a cabeça fria, porque o nosso filho vai estar bem cuidado. Eu sempre venho aqui, eu sempre ajudo aqui na creche. Kevin, o que tu mais gostas aqui na creche? Bolacha. Tu mais gostas de brincar? Qual é a brincadeira que tu mais gosta? De cadela. E quem quiser ajudar de alguma forma a creche Frei Daniel, pode entrar em contato pelo telefone 8270-3831. O prazo para a realização da biometria eleitoral em Paragominas encerra amanhã, dia 5 de outubro. Até o momento, 76% do eleitorado já se regularizou. A meta do Tribunal Regional Eleitoral do Pará é alcançar cerca de 80% da população. Cerca de 50 mil eleitores já fizeram recadastramento biométrico. Faltam cerca de 2.470 para que Paragominas atinja o percentual de 80% do eleitorado revisado biometricamente. Meta estabelecida pelo Tribunal Superior Eleitoral para que o município seja homologado como apto a realizar as eleições com identificação biométrica. Para fazer o recadastramento, basta levar o documento original com foto, comprovante de residência atualizado e o título de eleitor. O atendimento ocorre no cartório eleitoral da 42ª Zona, localizada na rua Ulisses Guimarães, sem número, bairro Centro, no horário das 8 às 17 horas. A revisão biométrica é obrigatória para todos os eleitores de Paragominas, inclusive para os que têm voto facultativo. Quem não participar terá o título cancelado, não poderá votar nas eleições de 2014 e estará sujeito a uma série de restrições, como a impossibilidade de tirar passaporte ou tomar posse em cargo público, regularizar CPF, não poder se matricular em instituições públicas de ensino superior, entre outras. E você acompanha ainda nesta edição: Igreja Histórica de São Joãozinho é reaberta após restauração. O bate-papo musical com a cantora Mariane Lima. E voltaremos a falar sobre a acolhida dos turistas durante o Círio de Nazaré. Voltamos em 2 minutos, não saia daí.
A igreja de São Joãozinho, no bairro da Cidade Velha, em Belém, foi reaberta ontem à noite após 8 meses de restauração. Uma cerimônia marcou o evento. Confira na reportagem. Uma igreja pequena em tamanho, mas grande diante de sua história. Localizada no bairro da Cidade Velha, a igreja foi tombada pelo IPHAN individualmente em 1941. Em 2012, foi tombada como parte do conjunto dos bairros da Cidade Velha e Campina, reconhecidos como patrimônio por seu valor arquitetônico, urbanístico e paisagístico. São séculos de história. A Igreja de São João Batista, mais conhecida como a Igreja de São Joãozinho, foi inaugurada em 1777. É uma obra do renomado arquiteto europeu Antônio José Lange e se constitui hoje como importante patrimônio do Estado do Pará. A gente já vinha acompanhando há alguns anos esse problema e aí ele foi se agravando e chegou num ponto que a gente precisava fazer a intervenção. E como a gente viu que a cobertura era muito antiga e ela não... A intervenção que a gente fez tinha quase uns 20 anos e ela não tinha a subcobertura que ela tinha, já estava muito deteriorada. O que nós fizemos aqui na Igreja de São João foi, sobretudo, uma obra de conservação. Eu acho importante chamar atenção para isso, porque as obras de conservação, elas impedem que danos maiores aconteçam, que se faça, se tenha necessidade de fazer novamente o restauro. Então, elas têm um caráter de restauração, elas têm critérios científicos de restauração. Foram 8 meses de portas fechadas. A Igreja de São João Batista passou por uma obra de conservação e restauração. Foi feito um telhado novo, colocado subcobertura. No caso de goteiras, elas desviam as goteiras, então não há infiltração no prédio. Sistema de para-raio, novas instalações elétricas, sistemas de segurança contra incêndio, prevenção de incêndio. Né? E a parte de restauração dos painéis, né? Das pinturas parietais, que estavam, devido a essas infiltrações, elas sofreram algumas perdas e aí foi restaurado. Para quem está entrando hoje na igreja, após tanto tempo, ficam os sentimentos de alegria e zelo. As senhoras que são do apostolado da oração, que toda primeira sexta-feira do mês estão aqui nas missas, né? Muitas não estavam participando porque não têm condições de sair para ir para mais longe de suas residências e agora estão mais satisfeitas e está todo mundo bem contente de estar voltando. Padre Gonçalo Vieira, responsável pela Igreja de São Joãozinho, informou que as atividades suspensas por conta das obras serão retomadas a partir de sábado com uma missa às 17 horas. Graças a Deus, a partir do próximo sábado, dia 5, vamos em missa solene às 5 horas da tarde reabrir a igreja para os atos litúrgicos. Nessa igrejinha realizou-se ao longo desses séculos os atos litúrgicos, históricos e políticos mais importantes da Amazônia. A importância de hoje reabrir é porque nós fazemos parte dessa história e deveremos continuar essa história. A igreja não pertence somente à arquidiocese, mas ela é um bem integrado da comunidade, da qual é a comunidade que faz o dia a dia dessa igreja tão importante. As obras de conservação e restauração realizadas pelo IPHAN devem se estender a outras construções históricas de Belém. Nós estamos com um grande programa de intervenção, de restauro e conservação em Belém, tanto nas praças, uma série de praças, o Arquivo Público de Belém, o Mercado Vero Peso, a complementação do Mercado da Carne, ou seja, estamos aí com um conjunto grande de obras que devemos executar em parceria com a Prefeitura, com o Estado e com a Universidade. Na próxima terça-feira, a Receita Federal abre as consultas para o 5º lote de restituições do Imposto de Renda à Pessoa Física 2013. Os valores serão depositados em 15 de outubro. As consultas poderão ser feitas por meio do site da Receita, pelo telefone 146 ou via aplicativo para smartphone e tablets. Pessoas com mais de 65 anos têm prioridade, assim como deficientes físicos e portadores de doença grave.
E vamos voltar com a repórter Larissa Cristina, que está conversando com a representante da Paratur, Jaqueline Alves, sobre a acolhida dos turistas em Belém durante a grande festa em homenagem à Rainha da Amazônia. Larissa. Marcos, curiosamente, os turistas que chegam em Belém para o Círio de Nazaré logo querem participar da Romaria Fluvial. E essa romaria ela foi incentivada pelo setor do turismo. Jaqueline, como é que aconteceu esse processo? Quando o jornalista Carlos Roque, ele era presidente da Paratur, ele criou a Romaria Fluvial, que foi em 1986. E durante todo esse ano, a Paratur vem trabalhando para promover a Romaria. Tem o concurso de embarcações, que é um trabalho que a gente faz. Tem um grupo de jurados que participa da Romaria Fluvial. Eles vão numa embarcação que não participou do concurso. Tem toda uma estrutura de análise. As categorias são A e B, onde você tem os barcos regionais, as outras embarcações, que são grandes navios. E esse trabalho tem sido feito no sentido de estimular que as embarcações cada vez mais participem da Romaria Fluvial e que se embelezem, porque um dos pontos principais é a decoração, a postura da tripulação, acompanhar o cortejo. Mas o mais importante de todo esse processo, desde que foi criado, é que o próprio agente de viagem hoje, ele oferece pacotes. Então, o que a gente denomina pacotes turísticos. O turista chega aqui, ele quer participar da Romaria Fluvial. Ele vai para a agência, ele pode comprar o pacote e participar desse grande evento. Então, esse trabalho ele tem sido realizado com a Capitania dos Portos, que é um parceiro que trabalha a segurança da Romaria Fluvial. E hoje é o terceiro ano que a gente tem trabalhado, a diretoria da festa nos dá o layout e nós temos bandeiras, então é distribuído nas embarcações que fazem o registro, ele recebe uma bandeira de 1 a 500 para que a gente possa cada vez mais estar trabalhando, identificando novos ícones dentro do Círio de Nazaré. Esse trabalho a gente começa a divulgar logo no início, essa participação no mercado nacional e internacional. Quando a gente vai para as feiras, no início do ano, a gente já está trabalhando a divulgação do Círio de Nazaré. O nosso trabalho ele está centrado principalmente que esse turista que vem, participa do Círio, fica mais tempo e conhece os outros, nossas regiões turísticas, nossos municípios, que têm uma infinidade de aspectos naturais e culturais para oferecer esse turista. Agora, Jaqueline, recebemos uma dúvida do Luiz Brito, direto da Cidade Nova, aqui em Ananindeua. Ele quer saber se, além da Basílica de Nazaré, esses técnicos de turismo estarão espalhados em outros locais, como identificá-los e se eles estão prontos para dar todas as orientações ao turista. Esse trabalho que tem sido feito desse projeto com a Belém Tour, todos os voluntários e também as equipes dos órgãos que vão estar participando, eles estão identificados, eles têm uma camisa específica onde ele já se oferece para ajudar o turista. Mas o importante é que, além da informação que tem desses voluntários, dos técnicos, dos órgãos que estão participando dessa ação, prestar informação, é nós, da população, também atendermos, acolhermos esse turista, prestarmos informações para eles, para que ele possa se movimentar. A cidade vai ter cheia de pessoas, nossos engarrafamentos, mas nada como um sorriso para você acolher alguém. E foi feita uma capacitação, a Secretaria de Turismo com a Paratur, a Belém Tour, fez um treinamento para o nosso amigo taxista. É a primeira pessoa que recebe esse turista e é ele que vai guiar este turista na cidade. Então, é o primeiro sorriso, é o primeiro acolhimento, para que ele possa se sentir em casa em Belém. Então, é importantíssimo a participação da população para que você receba ele como um hóspede que você recebe em sua casa, como um parente que você recebe em sua casa. Porque ele retorna, e retornando está trazendo a família, está distribuindo renda, porque a nossa atividade turística, ela distribui renda porque vai a pessoa comprar lá no Vero Peso, vai comprar uma lembrança, vai usar os nossos restaurantes, os nossos hotéis, o nosso transporte. Então, esse trabalho, ele tem cada vez mais ampliado. Por quê? Porque, pela nossa pesquisa, a atividade turística, ela só cresce. Então, você pensa, mas cabe mais 2 milhões de pessoas, e você percebe pela pesquisa que o turista cada vez mais vem e procura a nossa cidade, ao nosso estado.
A Maria de Lourdes, do bairro do Guamá, ela também ligou para a gente e quer saber se há a possibilidade desse trabalho que é realizado durante o Círio de Nazaré, esse incentivo ao turismo, ele permanecer ou ele voltar em outros momentos aqui dentro do nosso estado. Bom, a concentração desse trabalho é quando tem grandes eventos. Agora, tanto a Paratu como a Belém-Tu, ela tem os pontos de atendimento ao turista, que fica permanente para esse turista. A gente tem ponto no aeroporto internacional de Belém, porque quando ele chega de avião, ele busca alguma informação. Nós estamos trabalhando no nosso novo site para que ele tenha o mais de informações possíveis do estado, que ele possa ter informação de como ele pode montar, se ele não vem pela agência, como é que ele pode montar esse roteiro. A atividade turística, ele é um trabalho contínuo, ele é um trabalho que você tem que estar próximo desse teu consumidor, mas prestando informações. Então, essa continuidade existe, ela não é uma concentração, ela se amplia quando a gente tem grandes eventos na cidade. Jaqueline, obrigada pela sua presença no Nazaré Notícias, pelas suas informações. E a gente lembra que a partir da semana que vem, todas as entrevistas aqui no Nazaré Notícias serão especiais sobre o Círio de Nazaré, de segunda a sexta-feira. Agora eu volto aí no estúdio, é com você, Marcos. E ainda para recepcionar os turistas que visitam Belém no período do Círio de Nazaré e os paraenses que vêm de outros municípios para a capital, a cidade ganha várias programações culturais. Entre elas está o projeto Nazaré em Todo Canto. Quem tem mais informações é a repórter Patrícia Nascimento. Marcos, o projeto Nazaré em Todo Canto já acontece há mais de 10 anos e até o dia 25 de outubro vai reunir muitos artistas que se apresentam em vários pontos de Belém, como a Estação das Docas, o Teatro da Paz, o Parque da Residência e a Igreja de Santo Alexandre. No dia 25, o encerramento será na Praça 12 Apóstolos, em Castanhal, com o concerto Amazônia Jazz Band. A atração de hoje é o grupo Frutos do Pará, na Estação das Docas, às 18h. Em todas as apresentações, a entrada é franca. Você pode conferir a programação completa no site www.secult.pa.gov.br. Marcos, é com você. Mais de 80 patos ainda estão disponíveis para comercialização no primeiro feirão do Círio promovido pela Superintendência do Sistema Penitenciário, na SEASA. A repórter Caroline Guimarães tem mais informações. Marcos, o Feirão do Círio acontece até este sábado e quem quiser garantir o tradicional almoço deve chegar cedo, porque as vendas acontecem de 4 às 8 horas da manhã na Central de Abastecimento do Pará, SEASA, aqui em Belém. As aves são comercializadas vivas, as fêmeas custam R$ 25 e os machos R$ 35 e são comercializados por dois internos do sistema penitenciário com a ajuda de agentes e também funcionários da SUSIP. Caroline Guimarães para o Nazaré Notícias. Termina hoje o prazo para os proprietários de veículos com placas com finais 09, 19, 29 e 39 pagarem o licenciamento sem multa. O imposto pode ser pago em um posto de atendimento do Detran ou pela página do órgão na internet. O próximo vencimento ocorrerá no dia 18 de outubro, que é o prazo final para o pagamento sem multa do veículo com placas finalizadas em 49, 59 e 69. E acompanhe agora as dicas para o final de semana na Agenda Cultural. Marcos, o grupo Charme do Choro lança amanhã no Teatro da Paz o seu primeiro álbum. O CD, com 14 faixas, contempla compositores paraenses e vai mostrar ao público uma importante produção musical do estado do Pará. Gostou e quer participar? Então lá vai uma boa notícia. A entrada é franca e os ingressos serão distribuídos na bilheteria do Teatro da Paz amanhã, a partir das 9 horas. Agora fique aí em casa com mais dicas para este final de semana na nossa Agenda Cultural. Contos de Fadas e a Magia da Infância estão no espetáculo Encantados S.A. A peça infantil é diversão garantida para crianças e adultos e pode ser vista nesta sexta e no sábado, às 8 da noite, no Teatro Valdemar Henrique. O grupo Frutos do Pará apresenta espetáculo em homenagem ao Círio de Nazaré. A apresentação faz parte da programação cultural Nazaré em Todos os Cantos. É nesta sexta, a partir das 18h, na Estação das Docas. A cultura paraense e o Círio de Nazaré estão no show Na Corda, que reúne os artistas Adisson Alcântara, Pedrinho Calado e Fabrício dos Anjos. É nesta sexta, às 7 da noite, no Sesc Boulevard. E
ainda falando de agenda cultural, mais uma dica: foi aberta ontem a exposição Joias de Nazaré no Espaço São José Liberto, em Belém. Ele está em sua 10ª edição e o público poderá visitá-la até o dia 31 de outubro. Este ano, a inspiração para as joias artesanais criadas por designers e microempresários do programa Polo Joalheiro foi o tema O Povo do Círio, Arte, Cultura, Vida e Fé. E a entrada é franca. Neste final de semana acontece o Canções em Romaria. Ele é promovido pelas cantoras Lucinha Bastos, Andréia Pinheiro e Mariane Lima. E é Mariane Lima quem participa hoje do nosso bate-papo musical. A cantora conversou com a repórter Caroline Guimarães. Confira. Marcos, já estamos no primeiro final de semana de outubro. Já no outro final de semana vamos estar todos envolvidos no Círio de Nossa Senhora de Nazaré. E hoje o nosso bate-papo é especial, é com a cantora Mariane Lima, que está aqui ao meu lado. Ela que tem uma relação muito forte. Tua carreira, né, Mariane, tem uma relação muito forte com o Círio de Nazaré. Sim, eu sempre estou envolvida em várias atividades culturais nessa época, né? Faz parte já da minha vida cantar para Nossa Senhora. Eu sou cantora lírica e popular, né? Então eu canto no coro Carlos Gomes, que é um coro aqui do estado, e a gente faz um concerto mariano todos os anos, todo devotado à Virgem. Enfim, sempre estou cantando na Romaria. Meus filhos, quando eram pequenos, também cantavam, eu os acompanhava. Eu gravei a Missa Amazônica, a Nossa Senhora de Nazaré, que é uma obra sinfônico-coral, gravada pelo coro Carlos Gomes, onde eu gravei um solo, né, uma canção que fala que conta toda a história do Círio, toda essa, descreve a procissão. E essa música é até usada aqui na TV Nazaré, nas vinhetas da TV, na época do Círio, ano passado foi usada. Então eu sempre estou cantando nessa época, e para mim é fundamental que eu esteja cantando para Nossa Senhora em outubro, em Belém. Então esse show é mais uma coroação desse momento para mim. Ave Maria, dos seus andores, rogai por nós, os pecadores, abençoai destas terras morenas, seus rios, seus campos e as noites serenas. Abençoai as cascatas e as borboletas que enfeitam. A gente começou o nosso primeiro Canções em Romaria foi em 2003, em outubro de 2003, está fazendo 10 anos. Na época eu, Andréia Pinheiro, Lucinha Bastos e Simone Almeida. Depois a Simone não pôde mais participar e nós continuamos, nós três, com a tradição desse show, sempre dirigido pelo Luiz Pardal, né, um grande músico. E desde 2011 que nós estamos fazendo esse show, então por isso o show está sendo assim, entrada franca, né, e aí muito mais gente está vindo assistir, está sendo uma grande festa esse show. Agora, para você, como cantora que tem essa relação muito forte com o Círio de Nossa Senhora de Nazaré, fazer o show Canções em Romaria, qual é o sentimento? Fica. Olha, é sempre um sentimento é sempre muita emoção, né? É sempre assim, muito gratificante, é sempre uma confraternização entre nós, cantoras, a gente é muito amiga também, ficamos mais amigas com esse show. Eu vim, não mandei recado, a flor da alegria mandou me chamar. Nazaré, é gente pra todo lado, levando a fé na vida pra passear. Nazaré, vim dizer muito obrigado, ter saúde e paz, sorte e o show acontece nesse final de semana, né? 5 e 6 de outubro, a partir das 21 horas. Isso, 5 e 6, 21 horas, no Maria Silvia Nunes, Teatro da Estação das Docas. Entrada franca, é só chegar e entrar, não tem ingresso. Né? Direção Luiz Pardal, músicos maravilhosos. Eu, Lucinha Bastos, Andréa Pinheiro, com participação especial de Marta Serrano, Camila Ronda e Juliana Sinimbu. Agora, nós ouvimos durante o bate-papo uma música, o samba, Flor da Alegria, né, que fala de desejar sentimentos bons para as pessoas. E nós, de agradecer, e nós estamos já no mês de outubro, né, já chegando perto desse momento. Eu não tenho como te perguntar, né, o que é que você deseja para as famílias, deseja para o povo paraense durante esse ciclo?
Olha, eu desejo união para as famílias, que esse Círio, nosso Círio, é um segundo Natal, né? É um momento de confraternização, é um momento de aproximação. E o que eu desejo para todas as famílias é união, paz, alegria e saúde. E que Deus, Nossa Senhora, abençoe a todos os lares da nossa cidade, nosso Pará. Obrigada, Mariane, por sua participação. Obrigada por conversar conosco. Obrigada. O Nazaré Notícias desta sexta-feira fica por aqui. Quem quiser assistir as notícias exibidas aqui hoje, inclusive esse bate-papo com a cantora Mariane Lima, pode acessar o nosso site, que é o fundaçãonazaré.com.br, ou então entrar na nossa página no Facebook. Nós ficamos por aqui e nos encontramos na segunda-feira. Até lá! Peguei meu pandeiro novo e botei roupa arrumada.